Muitas vezes havia confusões e protesto contra o governo. Você poderia ouvir o barulho, os tiros da confusão, e às vezes haviam 10 mil pessoas nas ruas de Tiergas. Esses eram os elementos que nós tínhamos que passar enquanto vivíamos em Santa Cruz. Então tomamos a decisão de sair da grande cidade e irmos para o interior. Como a escritora Ellen White disse, que ia acontecer esse tipo de coisa nas cidades. E nós presenciamos, mas no interior nós tivemos uma grande diferença. Nossas crianças estavam livres para brincar à vontade. Eu me sinto livre para andar com a minha carteira pela rua. Não tem mais roubo, nós temos muito mais paz. Tudo que nós presenciamos na cidade, algumas confusões, alguns bloqueios nas ruas, nós temos que encarar novamente no caminho de volta para Santa Cruz. Mas não é tão ruim, não é tão perto da central de televisão. E graças a Deus, nós temos um carro 4 por quatro, e seja lá quando houver um bloqueio na cidade ou um protesto, nós podemos pegar o caminho de volta. E a volta não é bem fácil, com muita areia, com muita lama. Mesmo assim, nós temos a oportunidade de ajudar as outras pessoas. E nós sabemos para onde vamos, e graças a Deus, Ele nos dá tudo o que nós precisamos para viver aqui no interior. Eu sou um engenheiro de telecomunicações e eu gosto de tudo relacionado à transmissão. Muitas vezes a gente não tem a oportunidade de interagir com as pessoas, mas através da televisão e do rádio é mais fácil entregar a mensagem. Você pode escolher em ligar a televisão ou desligá-la. Ninguém está forçando ninguém a assistir a rede Advenir. É decisão de cada um sentar e assistir a gente. E se eles veem um programa que eles gostam, que eles se sentem abençoados em assistir, é decisão deles de deixar ligado e nos assistir, e aprender o máximo que eles quiserem. Nós podemos ver pessoas que estão em necessidades espirituais e fisicamente também precisam de algum auxílio médico. Eles assistem aos programas de saúde se eles querem aprender sobre saúde e se querem também aprender sobre Jesus Cristo para que possam melhorar o seu estilo de vida. E nós conversamos com eles, até mesmo aqui na nossa própria área, nós podemos ver que temos um grande impacto positivo na comunidade. Na minha igreja local, que é em Santa Cruz, nós temos pessoas que foram tocadas pelas transmissões e elas sempre nos dizem que é uma grande bênção em poder assistir os sermões da semana. A rede Advenir tem sido uma bênção para as pessoas da igreja de Pedro Lourenço, porque antes que chegassem aqui, nós estávamos um pouco tristes. Éramos só algumas pessoas. Então, quando a Rede Adivinir chegou aqui na igreja, eles nos animaram, eles nos tocaram. A Rede Adivinir se tornou uma bênção para todos nós. No outro dia, estávamos trabalhando numa clínica e nós estávamos nos perguntando aonde iríamos achar os materiais e equipamentos que pudéssemos montar a nossa própria clínica. No entanto, colocamos as peças juntas e hoje nós temos uma clínica que as pessoas podem usar. Nós demos um grande passo e hoje temos uma clínica. Tudo isso porque temos fé em Deus. Bom, era para eu vir trabalhar na clínica. Mas quando eu cheguei aqui, eles me falaram que precisavam de mais ajuda com a produção de TV. Então eu disse para o Richard que estava tudo bem por mim, que eu aceitaria não importa o que ele me pedisse. É que quando vamos trabalhar para Deus, não importa o lugar que seja, até mesmo se é a coisa mais simples que nós vamos fazer. Agora nós temos alguns alunos chegando e eles precisam de uma família. Para estar com eles, ensinando eles. E também temos famílias chegando que precisam ter o seu próprio quarto, sua própria privacidade. Então, nós temos duas classes de pessoas que nós precisamos trabalhar. E o prédio ainda não está 100% finalizado. Ainda precisamos de muitas coisas a serem feitas. E precisamos de mais missionários para que possam nos ajudar com esse desafio. Estamos sobrecarregados com essas tarefas. E nós temos usado de tudo em nossa volta para que possamos continuar progredindo com o nosso trabalho. É uma grande oportunidade de experimentar e ver quão bom é o nosso Deus. Eu estou aqui fazem dez anos e sempre tivemos comida na nossa mesa nesses dez anos. E Deus tem nos ajudado. Nós nunca saímos atrás de doações. Mas mandamos algumas mensagens e mantemos contato com as famílias e os amigos. De alguma forma, Deus impressiona o coração de muitas pessoas. Nós temos doações para passar cada mês. Algumas vezes é um pouco mais, outras um pouco menos. Nós sobrevivemos cada mês graças a Deus por isso. Eu tenho visto muitos milagres de Deus. Mesmo trabalhando no campo, colocamos Deus em teste. E lindamente vemos Ele trabalhando e fazendo belas coisas por cada um de nós. Nunca vai faltar nada aos filhos dele. Eu confio nas promessas de Deus. Não vai faltar para mim como nunca faltou para as outras pessoas. Deus disse: Olhe para as aves do céu, elas não plantam e não colhem, e mesmo assim o Pai os alimenta. Ainda mais nós que somos filhos dele. Ele vai nos providenciar a comida e muito mais. Eu acho que uma das... E eu acredito que uma das maiores lições que Deus me ensinou até chegar aqui é que temos que confiar totalmente em Deus. De verdade, quando você toma a decisão de se tornar um missionário, você se entrega completamente a Deus e diz, Senhor, faz o que tu quiser comigo.